meu povo, sejam muito bem-vindos mais vídeo um aqui no canal. E no vídeo de hoje, pessoal, eu estarei dizendo para vocês quando que a atualização de abril vai estar chegando, né? E qual será a temática dessa atualização. Também gostaria de estar dando um bem-vindo aos nossos novos três membros aqui do canal, tá? Então se você quer virar membro, é só você entrar aqui no canal e virar membro que você vai ganhar um seja bem-vindo exclusivo aqui no início de algum vídeo aqui no canal, tá? A nossa primeira membro que nós temos é a Rochelle que virou o nível de membro povo, tá? Gente, que é o nosso segundo membro mais caro. Temos um total de três membros, que é o povinho, o povo e o povão. Temos também o mundo da Rebeca, que virou povão, que é o membro mais caro aqui do canal. E temos também o Minduinzinho, que virou também membro povão. Sejam muito bem-vindos. E eu espero que vocês gostem de se tornarem membros aqui do canal. E espero que vocês gostem também das novidades que vão estar chegando em breve aí para vocês, membros aqui do canal, tá? E também me sigam nas minhas redes sociais. No Discord, no meu grupo do Instagram, no caso, grupo do Instagram, não, né? Na minha rede social do Instagram, tá? Vai estar tá o link de tudo aqui na descrição. Vale ressaltar, pessoal, que tá tendo várias coisas legais lá no grupo do Discord do canal. Dentre essas coisas, temos doação de dinheiro do Blocksbug, ou seja, você pode concorrer a sorteios de dinheiro aí no Blocksbug, pode ganhar, né? Caso você tenha sorte. Também você vai estar recebendo 10 mil reais no Blocksbug a cada invite. Tá? Então, o que é invite? Basicamente, invite é quando você convida alguém para participar do servidor e caso essa pessoa aceite entrar no servidor, você vai estar ganhando 10 mil aí no Blocks Bug. Também tem sorteio de dinheiro dentre 50k, né? Que no caso é 50 mil dólares ou diversos outros valores aí. E também vai ter um evento de um labirinto aí, pessoal, que está sendo realizado pelo grupo do Discord, que vai estar valendo um prêmio de 30 mil dólares. Esses eventos são eventos exclusivos e coisas exclusivas que só quem está no grupo do Discord está participando. Então, passa lá. Que aí você vai poder estar participando dessas coisas, pois são coisas exclusivas e que só quem tá lá consegue participar. E são coisas que eu não aviso aqui no canal. Então quem tá lá participa e quem não tá lá, infelizmente, não participa, tá? E agora chega de enrolação, né, pessoal? Que esse vídeo já enrolei bastante. Agora bora falar sobre o que é que vai estar chegando, qual que é a possível data, né? Que essa atualização pode estar chegando e qual será o tema dessa atualização de abril. para quem não sabe, pessoal, em todo dia 1 de abril nós temos uma atualização dentro do Luxbar Tales, Que atualização que é essa? Tá bom. Só pela data vocês já conseguem saber qual que é a temática da atualização. 1 de abril, dia da mentira. Como é que funciona essa atualização, pessoal? Basicamente, todo dia 1 de abril, o Bloxburg passa por uma atualização, tá? E, basicamente, nessa atualização, o Coeptus faz uma brincadeira ou ele trola os jogadores que estão aí, né, dentro do Bloxburg. Então, pessoal, basicamente, a próxima atualização que nós teremos no Bloxburg vai estar chegando ou no dia 31 ou no dia 1 de abril ou em alguma data próxima do dia 1 de abril mas provavelmente vai estar chegando no dia primeiro de abril não sei você tá pessoal mas eu não gosto nem um pouco tá desse evento porque o do ano passado gente foi um evento extremamente irritante na qual tipo surge uma escola no lugar da prefeitura e a gente tinha que responder algumas perguntas que não faziam o menor sentido. E eu fiquei muito tempo tentando responder aquelas perguntas. E quem conseguisse responder essas perguntas de forma correta ganharia um troféu. No ano de 2021, se eu não estou enganado, foi uma trollagem diferente. Foi uma trollagem partida pro meteoro. Uma coisa bem diferente. Recomendo que vocês pesquisem aqui no canal que tem vídeo mostrando para vocês. Um vídeo bem antigo. E quem fazesse né, as coisas direitinho ganhava um troféu também. Então, pessoal, basicamente é um evento que tem brincadeiras dentro do jogo. Aqui teve. 2021 pessoal foi uma que eu gostei só que a de 2022 gente, do ano passado eu passei muita raiva, gente. E a desse ano de 2023, ninguém sabe se, tipo, vai repetir a mesma coisa. Eu acho que não, tá, pessoal? Porque todo ano eles variam e fazem uma coisa diferente. Mas pode ser que repita também, né? E agora que é a ele está chegando aí, né? As atualizações do jogo deram uma melhorada muito grande, até porque a atualização 0.11.5 foi muito melhor que as atualizações que nós tivemos, né, pessoal, um tempo atrás. Então o jogo está tendo uma grande elevação aí nas suas atualizações e pode ser que com a embracer aí né essa atualização de dia, de dia da mentira seja uma atualização diferente e que seja muito mais divertida né pessoal mas ainda não sabemos ainda como é que isso vai funcionar como é que é essa questão das atualizações né pessoal mas eu espero que essa atualização seja Melhor né, do que a do ano passado, gente, porque a do ano passado foi horrível. Eu não gostei. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam, se vocês acharem legal, se vocês não gostaram. Uma coisa que eu achei legal, pessoal, é que ano passado, junto com o evento do Dia da Mentira, eles liberaram né, aquelas duas partes da prefeitura. para quem não sabe, tinha duas portas ali, que antigamente não tinha nada, e hoje em dia se transformou em uma biblioteca. Não sei, né, pessoal? Mas na prefeitura existem outras portas que também estão fechadas. E pode ser que nessa atualização de Dia da Mentira tenha outras áreas da prefeitura liberada, talvez. Mas isso é apenas um palpite, tá, pessoal? não tenho certeza nenhuma se isso pode acontecer. Mas eu achei um tanto quanto diferente, justo nessa época a gente ter a liberação de duas partes ali e que viraram, né, uma... Bibliotecas, se é que a gente pode dizer dessa forma, pode ser que as outras portas da prefeitura sejam abertas aí me se tornem novos ambientes aí que a gente possa estar interagindo. Mas eu só peço uma coisa, gente, que o evento desse ano não seja de responder perguntas, gente, porque as perguntas foram perguntas muito nada a ver, muito sem sentido, inclusive se eu achar algumas dessas perguntas, gente, porque eu tenho as fotos salva na minha galeria até hoje, se eu não estou enganado. Vou tirar a foto de algumas perguntas e vou estar colocando aí para vocês verem, gente, porque não faz muito sentido as perguntas. Então é isso, tá, pessoal? Basicamente, né, a data prevista para chegar é no dia 31 ou no dia 1º ou antes, tá, pessoal? Nós já estamos no dia 20 de março. Então, nos próximos 10 a 12 dias, mais ou menos, já vamos ter outra atualização chegando aqui no Bloxburg, que será a atualização de Ida da Mentira, tá? Nessa atualização, normalmente nós não temos a adição de coisas novas, apenas alguma trollagemzinha ali. E no ano passado tivemos uma mudança na prefeitura, só que normalmente não tem atualização de itens novos, decorações novos, móveis novos, tá? Então, esse ano de abril é um ano que só temos uma atualização no começo do mês e que depois só. Já em fevereiro, mas abriu em maio agora, né? Que nós teríamos outra atualização. Mas é basicamente isso, tá, pessoal? A previsão para atualização chegar no dia 1º. Espero que a atualização seja melhor que a do ano passado. Comenta aqui embaixo se vocês gostaram da do ano passado. Ou se foi só eu que não gostei. Porque, sinceramente, eu odiei aquela atualização do ano passado, tá? Mas é isso, vídeo pessoal. Espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostaram, deixa aquele like aqui embaixo. Se inscreve no canal. E falou, aí, tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Falou, pessoal!